Beleza, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui com mais um vídeo, mais uma partida de Lucky Pixelmon. E hoje estou aqui com o Sr. Pedrunski. Olá, Sr. Pedrunski. E aí, galera, beleza? Aqui é o Sr. Pedrunski. Tudo bem consigo, Sr. Lixo? Ah, estou indo e você, Lixo? Eu também estou bem, Lixo. Ah, estou sendo um lixo, bem lixo, e você, Lixo? Eu estou lixão, Lixo. Caraca, hein? Vamos para lixeira, Lixo. Vamos, Lixo. Bora, Lixo. Boa. Fala, nós estamos aqui no Look Lixo. Série Lixo, canal Lixo. Série Lixo, canal Lixo com convidado Lixo. Boa. Dono do canal Lixo também. Vai pro caralho. Eu sou o único que não sou lixo, tá? É lixo. Este é lixo. Vamos, pessoal, hoje estamos então aqui para mais uma partida de Look Pixel. Estou aqui com o Circásio, já não é o Senhor Lixo. Boa, pessoal, daqui é o Lixo. Pô, caralho, vocês vão... deixa eu fazer aqui a piada, porque tem piada, tem piada. Como é que é a tua intro? Ei, senhoras e senhores. Como? E aí, senhoras e senhores. E aí, senhoras e senhores. Sou o senhor lixo. Mano, vai se ferrar, vai. Pessoal, hoje estamos aqui para mais uma partida de Lucky Pixelmon e estamos no mapa de Bolas, Casio e participante. Meu nome é João, sou de Portugal, L. Sou de Portugal, L. E tenho 13 anos. Espero que mapa. Nem ligo. Espero que mapa. Que está aqui, cara? Que graça. É porque eu acho bem piada as placas, pessoal. Eu sempre acho bem piada, tipo, aquilo que está mal escrito nas placas. E trolar com as placas. Acho que é uma das coisas mais divertidas até da série. Espero que mapa. Espero que mapa. Espero que mapa, né? Porque pronto, se não for mapa, sim, não. Espero que mapa. E mandam tá salvado! Não, já está, mandam tá salvado. E o senhor Pedro é melhor no PVP. O Casio não, XD. É, no PVP é. Mas na partida de Lucky Pixel, mano, não é. Deixa eu ganhar, mano. Está se achando muito. Não vais ganhar, mano. Vamos lá para o quiz. Pessoal, hoje nós temos quiz aqui. Não é um quiz... Mano, esse lado é meu. Vai para o caraças. Ah, esse aqui é o mais fácil, né? Eu quero o mais fácil. Óbvio que eu quero o mais fácil. Não, por acaso, não sei qual é o mais fácil, mas ok. Bom, qual já acertei o primeiro. O Pokémon mais forte de... Exceto mais os guardiões. Mais um pouquinho, mano. Assim, mano. Peraí. Qual o Pokémon mais forte de exceto os guardiões? Como assim? Ah, mano, eu vou botar neste, mas eu acho que não é. James colecionava desde criança. Menos um bloco de... Menos um bloco de quê? De Dima. Mais uma estrela! Menos um bloco de Dima. Eu não tenho blocos de Dima sequer! Tá bom, pronto. Então você não usa, você não vai poder pegar. Não ganhei, simplesmente. O que James colecionava... Mano, meu Deus. Eu acertei esse. O que James colecionava criança. Meu Deus. Eu acredito que seja... Dime essa escolha. Menos duas Lucky Pixelmon! Ah, mano, vai pro caraças, mano. Eu não sabia disso. Não, tu sabes disso como? Eu sabia tampinho, porque mano, quem que vai colecionar Pokéball, mano? Até eu que não assisto Pokémon sabia isso aí. What the fuck? Eu colecionaria Pokéball? Se eu tô no mundo do Pokémon, eu não vou colecionar tampinhas! Tendo Pokéball pra colecionar! Toda criança. Ah, vai pro caralho. Qual Pokémon... Já tem duas blocks por cento. Qual Pokémon tem como principal atributo suas defesas? Choco. Arma do caso. Tema a sua escolha! Pronto, pelo menos isso. Caraças. Tema a minha escolha. Vou escolher aqui... Como é óbvio, sempre escolho o mesmo. Vamos escolher aqui. Já está. Pronto, eu não sei ganhei alguma coisa. Perdi dois Lucky Blocks, mas pronto, são coisas que acontecem. Vamos lá então. Vamos lá agora para o sorteio agora. Para o sorteiozinho. Nossa, mais três Lucky Blocks. Caraca! Ai, caraças, não, pera. Assim. Pronto, já está. Ok. Eu ganhei um bloco de Dima com... Não, um bloco de Dima não. Ganhei 15 Rare Candies. Ganhei um Mew Level 90 Shiny. E ganhei nada. Ok. Eu ganhei 15 Rare Candy, uma Rayquaza Level 100 Shiny e uma Rare Candy. Ó, tá bom. Ó, tá bom. Ok, vamos lá então. Vai. Sou o rei disso aqui. Não, game mode nada, pá. Nossa, eu tenho 3 Lucky Blocks importantes. Ninguém liga, mano. Ninguém te perguntou. Você perdeu, vou dar tanta risada, mano. Só que você tá se achando. Tá bom então. Vamos ver se eu vou perder. Tá bom? Obrigado.
Pronto. Ó, Lucky Potion, que deixa grande bosta. Aqui as Rare Candies, peraí, tem que pegar agora as Rare Candies. Olha aqui, 15. Era aí, 15. Perfeito, o número que eu mais queria na minha vida. Vamos lá então. Da hora! Game abri todas aqui, pode ser nada. Acontece, mano. Tu não estás aí te achando aí, o fodelão. Então pronto, mano. Acontece isso. Ah, mano, que filha da mãe, mano. Que filho da mãe, mano. Que filho da mãe, mano. É preciso ser muito cagado, mano. Meu Deus do céu, mano. Devolve, cara. Que é isso, mano? Devolve o quê? Você tinha pegado meu tio. What the fuck? Fica na sua aí, mano. Na moral mesmo. Olha pra isso, mano! Olha o cara dando rage, galera. Quando você tiver um Mewtwo na conversa. Mano, de dois Lucky Blocks de 100% veio um Primplup e veio a evolução do Primplup, o Empoleon. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus. Vai pro caraças. Bom, por isso que a série chama Lucky Pixelmon, só aceita, amigão. É, por isso é que a série chama-se Lucky Pixelmon, porque mesmo tu tendo sorte, podes perder. Tá bom? Sim. Então beleza, então. Ah, se eu ganhar, só mano, não quero cry não. Lixo! Só vem lixo! Dragonite! Mano, olha pra isso, mano. Só vem lixo, mano. Eu tô muito lixado. What the fuck, mano? Mano, tu és muito cagado, mano. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, mano. Isso é muito cagagem, mano. Nem existe essa palavra, mano. Não interessa. What the fuck, mano. Estou pronto. Vai pro caralho. What the fuck? Ele é gigantesco, mano. Que susto. Até dá medo. Alguém tá com inveja de mim, galera. What the fuck? Foge. Quem tá com inveja de mim, cara? Vai pro caralho. Não tô com inveja de ti. Vai pro caralho. Vai ver se eu não te vou matar. Mano, só vem o lixo, mano. Agora eu vou botar mais Arcane no meu Mewtwo. Miss Magius. Vem cá, Miss Magius. Não era o Livarin, é o Miss Magius. Vem cá, Miss Magius. Vem cá! Você ferrou! Por que eu não consigo capturar o Miss Magius? Posso saber? Será que entrou em luta contra este? Não entrou em luta contra este. Simplesmente não quero capturar. Ok, pronto, então eu vou dar aqui um Pokégive. Pokégive. Cercado. Mano, no caso se acha muito, né, galera? Miss Magius, level 42. Pronto. Nossa, meu tio tem algo que vamos. Não ligo! Olha pra isso, mano. Não veio bosta nenhuma. Hoje eu vou perder feio, mano. Eu hoje não vou perder feio. Meu ainda Deus bem que você sabe, mano. Meu Deus do céu, mano. Pelo amor de Deus. Não, mas aí dá bem mesmo, isto, sabe? Olha pra isto, mano. Que bosta de Pokémon, mano. Os únicos que supostamente era pra serem bons. Olha pra isto, mano. Ah, mano. Pelo amor de Deus, mano. Olha o nível do gajo. Mano, pô, caraças, mano. Pelo amor de Deus. Mano, não. Eu desisto já. Não vou nem lutar, mano. Vale a pena. Para, mano, tá fugindo por quê? Mal começamos. Mano, não vieram, nenhum Pokémon veio com ataques. Nenhum Pokémon tem ataques! Boa. Mano, boa. Que irritante, mano. Pelo amor de Deus, que coisa irritante, mano. Que nenhum tem ataques, mano. Ah, mano, que se lixe. Eu vou assim mesmo. Tô nem aí. Fosca-se. Não ligo para essa bosta. Vou pôr este ataque e pronto. Vou perder na mesma. Ia perder mesmo tendo bons ataques. Então que se lixe. Vai pro teu lado, vai. Mano, eu tô aqui do meu lado. Mano, vai pro caralho aqui então. Você vai pra aquele seu lado ali, ó. O lado dos perdedores. É? Tá bom então. Não quero lutar contra ti. Sai daqui. Tira o teu Pokémon! Tira daí o teu Pokémon! Filho da mãe. Mano, tira daí o teu Pokémon, tu tá a dizer. Mãe, tô a atualizar os meus. O que você tá fazendo? Tô a atualizar os meus, as vidas dos meus Pokémons. Pra poder dar Poké Heal. Pronto, já está. Vai. Nossa senhora, olha pelo qual é que ele começa, mano. Vai pro caraças. Nossa senhora, olha pra isto, mano. Olha pra isto, mano. Eu acho que isto não vai fazer nada. É óbvio que não vai fazer nada. O burro do caraças também. Pode me atacar com isso? Vai. Tira a vida. Por favor, tira a vida. Boa! Boa, isso é bom. Isso foi bom. Vai. Nossa, não morreu como? Mano. Vai.
Vai. Não, mano, não ofendeu o ataque, tu estás a brincar, né? Boa. Ah, o meu não mata. Olha aí, falhei o ataque outra vez, mano. Agora é que eu comecei a falhar os ataques? Ah, tava a ver. Meu Deus. Vai, próximo. Draconite. Isso é pra acabar com você de uma vez por todas. Filha da mãe. Olha aí, falhei o ataque. Olha pra isso, mano. Olha pra isso, mano. Toma, falou, boa. Cara. Boa, pelo menos isso. Meu Deus que é burn? Do céu. Burn é que tá já queimado. Tem como você escolher o Pokémon, tá difícil? Vai pro caraças, vai. Tchau. Ai, mano. Tchau. Mano. Isso, queima. Vai, isso. Queima mais. Vai. Mano, trocaste um Pokémon, a sério? A sério que me trocaste um Pokémon? Filha da mãe. Vai, queima mais um bocadinho, vai. Queima mais um bocadinho. Isso. Caraca, eu vou morrer. Isso. Não. Aê! Uhul! Morreu! E o meu Crobat não. Tudo bem? Tomas. Ah, mano. Morre, mano. Babá. Era preciso isso, mano. Era, mano. Era muito preciso, velho. Ah, vai, casa. Não sei nem o que utilizar, mano. Também não sei. Nesse aqui, não sei, não. Olha pra isso, que bosta de ataque. Pera aí, deixa eu tentar aqui. Vai! Vai! Não tirou vida nenhuma também. Ah, mano, se eu mano, fizer mano, isto, não vai tirar vida nenhuma, mano. Nossa senhora, mano, vamos lá outra vez com isto. Tira. Isso, pronto, vamos tirando assim, aos pouquinhos. Mano, meu Pokémon tá lá embaixo, isso não muda nada não, né? Não, o meu também tá lá embaixo. Vamos tirando aos pouquinhos, pronto, pelo menos isso. Já se vai tirando mano, alguma mano. Coisa. Já se vai tirando alguma coisa? Nossa. Ainda bem que tu és burro, mano. Não, eu não sou burro. Não tenho o que tirar aqui. Não tem ataque. Então. Mas sabes que existe o botão de trocar de Pokémon, né? Mas agora não trocas, porque agora fui eu que falei. Agora não trocas. Agora estás lixado. Não, agora estás lixado. Mano, isso não vale, mano. Isso não vale, mano. Tá bom. O que é que é isso? Tá bom, então. Isso é pra acabar com você, toma. Vai. Tá bom. Uhul! Tá bom. Vai. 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 Mano! Vai. Vai. Au! Caraca. Vai. Eu não tô tirando dano desse golem, véi. Vai. Mano! Vai. Ai! Vai. Não! Tira! Não! Tira! Ah! Não! Pera! Mano, filha da mãe, mano, que cagão, morra! Mano. Inútil. Que cagão, mano. Pronto, matei um Zapdos! Mano, tu és muito burro, mano. Tu estavas a pôr pokémons de elétricos contra pedra, mano. Não afeta nenhum ataque do elétrico, não afeta contra pedra, mano. Eu sei, mano. A sério? Tu sabes? Pronto. Voltaste a pôr um elétrico contra a água, mas ok. Tá bom. Toma, vai ficar nossa boca logo. É. Óbvio. Pokémon 38. E o teu tava 40, 100. É só você ficar espertinho. Mas... Mano, tu ainda tens no Mewtwo, pois não? Ih, pois é, tu tens no Mewtwo, mano. Ah, já fui. Mano, mas pelo menos dei uma boa luta. Pelo menos dei uma boa luta. Ai, não, eu esqueci-me dos Rare Candies. Agora que eu me lembrei. Não. Já era. Eu esqueci-me dos Rare Candies. Tá bom. Não foi mal. Vai. Brinca. Ah, quase que eu matei! Filha da mãe. Depois do Rayquaza só te faltava o Mewtwo, né? Aham. Caraças, mas dei uma boa luta, mano. Os meus pokémons eram uma bostinha. E eu dei uma boa luta, caraças. Mas pronto. Espero ainda que vocês tenham gostado desta partida aqui de Lucky Pixel. Mas se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Favorita se gostaram muito. Comentem o que é que vocês acharam. E é isto, pessoal. Não tenho mais nada a dizer. Like, favorita e comentem. Até a próxima. Fiquem bem!